여자 그런 반전 있는 여자. 안녕하세요. 낮에는 너만큼 따사로운 걸 선호해. 커피 식기도 전에 원샷 때려 선호해. 밤이 오면 심장이 터져버려 선호해. 안녕하세요. Daí, Capangu. Capangu é você. Ei, cabeça de boi, sai daí. Eliel, cabeça de boi. Opa, Gangnam Style. Sai do meio, mano. Não. Gangnam Style. Não vai dançar, sai do meio, mano. Opa, Gangnam Style. Eu olho minha praia também. Tá bom, tá bom, tá bom. Olha aí, idiota ali, é o que eu tô metendo.